Oi, amigão. Como é que tá aí? Me deixe em paz, ouriço. Eu ouvi seu conselho e agora estou banido no chão da vergonha. Sem nada para fazer a não ser pensar na vingança contra você. Oh, oh, oh! Relaxa aí, grandão. Ficar de castigo não é tão ruim. Eu morei numa caverna por 7 anos. Tudo bem passar uns dias no sótão. Olha quanta coisa boa você tem aqui. Tipo, quadrinhos, música, videogames. Mudaram muito desde os anos 90. Ah, pra onde me mandou? E tem os vídeos de dancinha. Tá me entendendo? Usa esse tempo pra relaxar. Rapidinho você vai ser um guerreiro de novo. Valeu.